no primeiro de baixo, tem em cima. Ah, o cadê de melodia? É. Ah, é. Aquele não precisa também, né? Aquele que é legal pra vamos lá. Mostra o braço. Ô, pai. Sai logo. Sai de cima da tua mão. Senta ali perto da mão. Sai de cima da cabeça. Dá um cantinho pra ele. Vai lá, ali, o Arthur. Não precisa falar. Deixa ele. Senta ali. Claro. Como que precisa falar? Sai tudo lá. Tá contra a luz, tá horrível. Esse azinho aqui é bom, viu, pessoal? Muito oxigênio. Olha os patinhos, vem. Vem os patinhos. Ah, vamos lá. Não, é da frente. Você tem que falar vovô, viu? Vovô, vovô, Zé. Pai do teu pai, tô. Eu não pego ele, né? Claro, tá? Viu uma corrida deles aí? Esse cara corre, tio. O que ajuda ele a se jogar é a corrida deles. Olha lá, Marco. Meu. Solta o cinto. Olha! Gê, o ninguém tem dali do bambu, só pra cá, né? Calor, hein? Aqui eu tô correndo lá. Tinha bem mais. Agora só tem franguinho aqui, né? Diferente, né? Ouro, mas ela é tão preta, Gê. Não dá pra ver nada. Que sai tudo. Ah, aquela sem pescoço, lá. Que bonita. Sem pescoço, ó. Ah, sem pena nos pescoços, atrás dela. Gê, ó. Olha o galo. O quê? Ah, Zé, vai chamar isso aí.
Assim... Bem-vindos a você, andando na lateral. Por favor, vem. Vem, a mamãe, a tia vai dar a volta, vamos. Vamos, vem. Agora vira pra lá. Vem com a tia, vem. Filma ela. Olha lá, tio Zé vai filmar você. Sem chupeta. Ele passa a boca. Mas você vai aparecer na televisão. É. Bonita. Não, não, dói. Não quer? Não quer. Como correteiro, ela é uma amor. Você também. Olha que eu quero. Você dá uma chicotada, eu dou outra. Já, já. Agora eu dou. Olha. Olha lá, vai tomar você, Cleber. Tá, não é assim. O que você fez com o outro? Me deu uma chicotada. Ai, pai, cada coisa assim de fogo. É cedo. Vai dar bem. É muito cedo. E lá no como foi o campão dia na escola, nós acordamos 2 horas da manhã. Quando chegou umas 8 horas, nós pensamos que já era 11 horas da tarde, dia da manhã, era 8 horas. Olha o avô. Olha lá o pai. Vai, põe logo uma dúzia. Só? Só. Vai. Pra saideira. Este? Não, essa é muito fraca. Então, peraí. 51. Essa é da boa. O cara tem que tomar quando vai comer. Sabe o que é isso aqui, Zé? O cara do filho. Hein? O quê? Isso aqui? Não. É uma caixa de bichinho pra pescar. Ah, é? Pescar vivo, é. Eles voam? Não. É umas minhoquinhas, mas ela, essa aqui... Mas não... é comprada, né? É. Não, eu tô criando como comprar. Ah, criando. Então tá vivo, ó. Vai, Zé. Põe aqui, ó. Isso é isso que eu vi. Aqui, ó. Você sabe que no MTT tem que pegar uma minhoca viva também? Sai da frente, isso. Não, vai pedar. A senhora viu, mãe? Isca viva, isso aqui é que nem minhoca, mas não é sujo. Pra pegar peixinho, pescar. Não é sujo, é que nem minhoca da terra, que a gente arranchava e pescava. Né? É, olha aqui. Onde você vai, vó? Dá uma roupa. Por que tem minhoca? Tem de novo uma de tio, amante de lá da pitinha. É a que tava no fundão? É, essa que tava no fundão. Dá um pouquinho, pai? Tá boa? Eu quero, pai. Tá com tanta sede assim? Ele tá com a pressa. Eu quero. Se fosse não tomar. É. Vai buscar. Você não aguenta, outro. Aguenta. Olha lá, vai buscar uma. Só não quer? Vai não. Não, tá posso. Isso aí, quando faz calor, é que apetece, né? Caramba. Esse é pato ou é ganso, gente? Esse é ganso. Olha lá, o outro que tá nadando também. Pato é esse aqui do chão, ó. Filme de preguiça. O cara comendo, viu? Vamos tomar banho. Né, Juninho? Olha lá o prato, o pato. Vai lá, Juninho, lá. Toma banho, ponte. Olha como ele tá branquinho. Olha lá, tudo branquinho. Vai lá na ponte, vai, Juninho. Na ponte. Dentro
Vai lá com o vô. Tio, você acredita que foi uma varejeira? Onde? Tava aqui, ó. Segura pra mim. Ó, não cai, hein? É uma escada. Fran, toma cuidado, vai cair com a menina. Nessa fita? Como o bicho tigre. É, fita. Tigre. Olha, tem um ovinho, meu Deus. Ele tem. Vai ver se ele vai ver. Filmar o Júnior dando mergulho, né, Júnior? Você é doido? Vamos. Não. Eu ia dar um mergulho, mas eu vou sair agora. Eu também. E molhado na perua. Coro, coxô, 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 coxô. Deixa a caneta. Deixa a caneta, você não gosta. Já penteou o cabelinho, vovô? Mas o vovô tá segurando aqui. Vai fazer xixi no vovô. Tem que comer ele rápido, né, Zé? Que a parece que tá, parece que tá mamando, não parece? É. Me custou pra tirar, então. Globo Cidade está filmando a vida rural. Fala você agora. Assim, aqui é o Globo Rural. Estamos filmando, estamos focalizando hoje o sítio do seu Jaime de Jesus. É filho, né, tio? Toma! Vai, fala. Globo Rural. Vou mostrar pra ele pular, tem que mostrar pular na vara. Filma a Maria lá, pegando goiaba lá. Olha lá. Pega uma. É de verdade, agora pega. Quando? Fala a verdade. É? Né, pá? A sua mãe é do que o seu vô do seu pai. A sua? Esse é do meu irmão. Filmozinho de lá, ó. Vai logo, senão ela vai sair. Pra que tanta, Maria? Já vai te pegar. Olha o ovo de rança, viu? Quanto? Não. Aqui.
Levanta mais alto esse né, tio, tua isca. Pai, ele tá vai te pega já. Levanta alto. Vai. Espera aí que o Vanderlei vai pegar um. Levanta ele até ficar na margem, cara. Só que com encastroado você não pega nada aqui. Pega, né? Mas... a isca, não sei isso. É pau mesmo, tinha que ser um milho. Filma ele lá também, que ele tá lá também. Deixa eu fazer, filma ele as mãos. Eu vou te contar, viu? É uma pena que esse filme não pega cheiro, viu? Se pegasse, ninguém conseguia assistir, ó. Lógico. Aí ia dar mais graça. Tóxico. É um ciclão o nome dele? É grande, hein, Zé? É enorme. Ah, olha. É. Venha. Pernilzão, ó. Deixa ele subir, sai daí, mano. Venha. Ele sobe. Bota bocão. Venha. Vai, Zé, vai. Ele pode pegar a mãozinha, não pode? Pode, é lógico, só não deixar. Que fome que ele tem, Zé, ó. Vai, pode, calma. Pera aí. Isso. E aqui do lado da